Luiz Eduardo Girão, do Movimento Vida e Paz, acompanhando a votação em Brasília na Comissão Especial do Estatuto do Desarmamento. Como é que está essa questão? Olha, a questão é muito delicada, é muito perigosa o que está sendo proposto pelo deputado Laudívio Carvalho, que é o relator do projeto que pretende liberar as armas no Brasil, que pretende revogar o Estatuto do Desarmamento. O Estatuto do Desarmamento, com algumas falhas que existem hoje e precisam ser aprimoradas, mas ele é responsável por uma diminuição, né, da queda dos homicídios no Brasil. Desde 2004, quando ele foi efetivado, a taxa de crescimento de homicídios no Brasil, né, era em torno de 4,5%. A partir do Estatuto, ele foi decrescendo, e se chegou a 0,37%. É muito ainda, mas ele já demonstrou o seu efeito. Quanto mais armas em circulação, mais mortes. Quem diz isso é a Unesco, Brasil, né? Todos os estudos científicos apontam para esse caminho. E hoje, aqui no Brasil, com esse sentimento de justiça com as próprias mãos, que está crescendo na população, fruto da impunidade, né, fruto de algumas situações difíceis da nossa segurança pública, se você libera as armas, vira um verdadeiro Deus nos acuda. Né, é cada um por si. E isso é muito perigoso, né, uma briga de trânsito, acabar em morte, uma briga de bar também. Então, é um verdadeiro volta à Idade Média, ao faroeste. Para qual é a saída, então? Porque a população está desarmada também, o bandido está armado. A saída realmente nesse aspecto é melhorar o estatuto, aprimorar, por exemplo, fazer mais busca e apreensão. Essa é uma falha que a gente está encontrando. Foi muito voltado a debater com a população a entrega voluntária de armas, mas eu acredito que tem que ter busca e apreensão e uma melhoria contínua da segurança pública. A solução de uma população civilizada não é dar armas. Isso é ir contra toda uma política mundial que está acontecendo. Os países estão se desarmando do mundo inteiro. Os Estados Unidos, que é o país mais armado do mundo, a gente vê as tragédias e vê o esforço do presidente Obama em tentar controlar as armas. O caminho é o controle das armas e jamais liberar, porque a arma foi concebida para matar desde o século XV.